Estamos de volta com Falando Nisso, hoje terça-feira, dia do seu direito. Como toda terça-feira, pelo menos uma vez por mês, a gente está aqui com o Dr. Carlos, professor, tirando as nossas dúvidas sobre aposentadoria. E temos uma pessoa ao vivo. Alô, boa tarde. Boa tarde. Quem fala com a gente? Vladimir Taubaté. Oi, Vladimir. Tudo bem? Pode fazer a sua pergunta. Tudo bem. É, como eu vi agora você se sensibilizando com ela, isso é, infelizmente, a situação que a gente passa no Brasil, né? A gente tem que morrer para conseguir alguma coisa. Eu fiz uma cirurgia de coluna, pus 3 próteses de disco, placa, 6 pinos na minha coluna. Tomo 28 comprimidos por dia, tomo morfina e o meu papel está parado desde junho para mim poder fazer a minha perícia, para mim poder conseguir alguma coisa. Então, eu queria saber se fosse filho de algum juiz, de algum promotor, se eles iam ter que passar por isso. Quem precisa fica desse jeito, esperando 1, 2, 3 anos para poder conseguir passar por uma perícia, para conseguir um salário mínimo. Exatamente. Agora, vamos ver se existe alguma maneira de você acelerar. Muito obrigada pela sua participação. Se você acelerar esse processo, tem como, doutor Carlos? Então, eu não sei se ele está com processo na justiça ou se ele está com processo... Você está na linha ainda? Nosso ouvinte, nosso telespectador está na linha? O processo dele é no INSS. Se o processo for no INSS, então isso aí vale para toda a população. Toda vez que eu tiver um processo junto ao INSS, o INSS tem 30 dias para responder, sim ou não. 30? 30 dias. Um mêsinho. Um mês. Ele pode prorrogar esse prazo? Pode, por mais 30 dias. Mas para prorrogar ele tem que justificar, isso está na lei, a lei é 9784, então tem 30 dias, né? Chega, muitas vezes ele responde em 6 meses, 1 ano, não, 30 dias. Se tiver o processo na justiça e for um caso desse, é o que a gente chama de urgência urgentíssima, o correto é o advogado ir despachar com... mostrando a urgência urgentíssima. Senta a cadeira lá e pronto. Porque assim, infelizmente no Brasil, a nossa justiça, ela carece de mão de obra, ela carece de equipamento, ela carece de espaço. Nós temos muitas ações para poucos julgarem. Então, entra mais ou menos na vala comum. Entendi. Não tem jeito. Agora, situações pontuais devem ser levadas de forma diferenciada. Então, se é urgente, urgentíssimo, vem falar, vai falar com o juiz, ele vai atender o advogado e vai dar um andamento devido. Por isso que você tem que ter um advogado especialista, viu? Porque tem que ter um advogado especialista, porque senão a gente fica nesse imbróglio todo que é a burocracia. Tem mais uma ligação ao vivo. Alô, boa tarde. Boa tarde. Quem fala com a gente? Aqui é Lúcia, sou aqui do Monte Castelo. Oi, Lúcia. A minha dúvida é a seguinte, eu tenho 28 anos de recolhimento do INSS. Sim. Então, conforme, acho que daqui a 2 anos eu me aposento. Eu quero saber qual que é o procedimento, assim, como que funciona o cálculo? São 3 anos anteriores, é uma média dos 3 últimos anos? Qual o percentual que eu, no caso, vou adquirir, né, com a aposentadoria? E para eu fazer um complemento, se eu começar a partir de hoje a pagar aquela previdência particular, né? Previdência privada. Isso. Uhum. Isso vai ser... De que forma isso é acrescentado no meu salário futuramente? Ok, minha linda. Eu preciso só saber a idade dela. Qual a sua idade? Eu tenho 46 anos. 46. Ótimo. Bom, a população ainda tem a doce ilusão que o cálculo previdenciário é feito com os últimos 36 meses. Isso não existe mais há muito tempo. Hoje o cálculo é feito com base nos 80% maiores salários de contribuição da competência de julho de 94 para frente. Nossa, Carlos, é muito enrolado. O que ela ganhou de maior de julho até agora é o que vai ser computado. Joga fora 20%, pega os 80% maiores e faz o cálculo com uma média aritmética. Se são 100 salários, certo? Total... 80% de 100, 80. Soma 80, divide por 80. Tem que ter essa divisão? Tem que ser, porque é média aritmética simples. Por exemplo, quanto que eu sei quanto que eu ganhei por mês no ano passado? Eu vou pegar todos os meus salários, vou somar e vou dividir por 12. Vou ter uma média salarial mensal. Então, cálculo simples. O que acontece? Como é aposentadoria por tempo de contribuição, Sol, vai ter o bendito fator previdenciário. Que a gente não entende nunca, que muda sempre. Então, o fator previdenciário dela, como ela é novinha, ela é super nova para aposentar, infelizmente vai fazer assim, o cálculo, vamos supor que o cálculo dela desse R$ 1.000. O fator dela vai arrancar aproximadamente 37% a 40% do valor do benefício. Ou seja, não vale a pena se aposentar agora. Não estou falando isso. Ela vai se aposentar por tempo de contribuição. Ela vai perder, ela vai ficar perto de um salário mínimo se fosse R$ 1.000. Está entendendo?
É mais ou menos assim, viu, pessoal de casa? Não adianta você começar a trabalhar cedo, porque a Previdência não vai te aposentar cedo. A aposentadoria por tempo de contribuição tem esse complicador do fator. Você paga, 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 mas ele não tem idade para se aposentar. Ele vai lá e rouba seu rico dinheirinho. Pega seu rico dinheirinho. A outra pergunta dela, que tem um equívoco aí, é o seguinte: a Previdência Complementar não tem nada a ver com o INSS. É outra coisa. A Previdência Complementar hoje é utilizada para aumentar o quê? A minha renda mensal. Ponto. Então, eu vou receber um valor aqui do INSS e outro de outro banco ou de um fundo de pensão privado. É aconselhável, eu aconselho que faça, assim, um fundo de previdência complementar. É bacana, é legal, é um investimento bacana, mas tem que tomar cuidado. Fundo de pensões sólidos, etc. Porque a gente está cheio aí de fundo de pensão que sumiu. Aí puf o dinheiro. Vira pirinim-pim-pim, que nem o Peter Pan. Tem mais uma ligação ao vivo. Alô, boa tarde. Boa tarde, sou eu de novo, Vladimir. Oi, Vladimir. Que ele falou desse desvio. Eu estou com um advogado. Sim. Eu fui cortado pelo INPS antes de fazer a cirurgia. Então, eles me deram alta. E aí eu entrei com o advogado para poder fazer esse... Aí o advogado disse que ia fazer o pedido de aposentadoria por invalidez. Certo. Só que ele é voz do advogado. Não sei como é que você vai sobreviver. Isso demora de um ano e meio a dois para poder fazer, para poder se conseguir uma perícia judicial. Não. E eu fui em dezembro nele, estava parado desde o dia 2 de junho o meu processo junto ao juiz. Olha, eu não estou dizendo que é o seu caso. Por favor, não levem para o lado pessoal. E me desculpe até o doutor Carlos, que está aqui do meu lado. Tem gente boa em todos os setores do mundo e tem gente ruim também. Tá? Que às vezes gente que não tem capacidade. Quando você não gosta de uma opinião, muda, subestabelece, troca. Faz isso com médico. Tem gente que faz isso até com mulher. Quer dizer, eu sei que o senhor não pode opinar a respeito disso. Não posso. Toda vez que tiver advogado, eu não vou poder opinar, até porque o colega deve estar levando o caso da melhor forma possível. Eu já troquei de advogado, né? Umas 500 vezes. Um ponto importante, teve uma vez que nós trouxemos aqui o doutor Carlos Alberto Antônio Júnior, juiz federal, agora da terceira vara de São José, e você perguntou a mesma coisa para ele. Né? E ele falou que quando é urgente, urgentíssimo, ele recebe o advogado e despacha na hora, desde que seja comprovada a urgência urgentíssima. Não é que o advogado tem que sair do escritório e ter a paciência de ficar lá na frente do juiz. Eu não vou colocar isso. Mas assim, tem que ver qual é o caso real. Eu não sei, porque as pessoas têm que entender uma coisa muito importante. Às vezes é urgente, urgentíssimo para mim. Mas não é para... Mas não é para o sistema. Quem faz essa avaliação é o advogado. Entendi. Obviamente que sempre eu vou achar que todas as minhas coisas são mais importantes que as dos outros. Uhum. Então, o advogado tem esse discernimento legal para entender se é caso de ir lá despachar com o juiz ou não. Entendi. Entendeu? Então, como ele está com o advogado, a melhor pessoa para resolver o caso dele é o advogado. Tá com dúvida do processo? Quer saber como é que está? Vai lá, pergunta para o advogado. Isso vale para todo mundo, né? Entendi. É só perguntar para o advogado. Agora, se não gostar, eu... Não estou falando para você fazer isso, mas aquelas coisas. Bom, a gente está cheio de ligação aqui para o doutor Carlos sobre aposentadoria. Daqui a pouquinho a gente volta aí atendendo você de casa. O pessoal está perguntando assim sobre a dona Tereza, as fraldas, né? A dona Tereza vai receber essas fraldas da Droga 15. A gente, quem quiser doar também, pode entrar em contato. Fraldas geriátricas. A gente pode entrar em contato com a nossa produção. E a família da dona Tereza pode aguardar que a gente vai entrar em contato para fazer essa entrega, tá? Bom, daqui a pouquinho tem bate-papo, né? Vamos lá, mandar beijo. Um abraço para todo mundo do lado da cidade de Florença.